Seja bem-vindo a mais um programa Encontros ao Pôr do Sol. Pela graça de Deus, podemos nos encontrar mais uma semana. Obrigada pela vossa presença, obrigada também a Deus por todas as bênçãos que nos tem concedido e por esta oportunidade de podermos nos reunir uma vez mais uma semana, para talvez, quem sabe, fazer uma reunião de ação de graças, também algumas súplicas seguramente trazemos ao Senhor, mas acima de tudo esta alegria de poder chegar o fim, quase o fim da semana, ou seja, vivermos o último dia da semana, aquele que Deus separou, para estarmos em família, juntos uns com os outros e particularmente com Deus. Seja bem-vindo uma vez mais, desde o mais velhinho até o mais pequenino, porque nós temos o programa também da história infantil para os mais pequenos e também para aqueles que apreciam a música, o nosso momento de louvor também, daqui a pouquinho, para todos nós cantarmos juntos. Hoje mais um programa e hoje com a alegria e o privilégio de poder ter comigo a Hortelinda Gal. Hortelinda, obrigada pela tua presença. É uma alegria muito grande poder ter-te aqui neste programa e sei que será uma bênção tudo aquilo que tu vais partilhar pela vida maravilhosa de força, de amparo que o Senhor tem sido na tua vida e que tu tens demonstrado também no teu viver, no teu dia-a-dia ao longo destes anos. Obrigada pela tua presença. Ora é essa. Eu é que agradeço e é um prazer estar aqui e poder conversar contigo. Que bom. Para os nossos irmãos. Que bom, muito obrigada. Eu sei que a pastora Hortelinda Gal é alguém muito querido na nossa igreja, portanto a nível nacional. Posso dizer, Hortelinda, desde que eu estou neste ministério, que tu própria, ou seja, me passaste o testemunho no departamento, são muitas as igrejas por onde eu vou passando, muitos os irmãos que vão perguntando sempre por ti, com muito carinho, com muita saudade, por tudo aquilo que tu entregaste e foste dando ao longo da tua vida. E, portanto, bem-haja por todo o teu ministério e creio que este programa vai ser uma grande alegria para eles. Eu sou muito privilegiada em ter tantos irmãos e tantos amigos que me têm assistido nos momentos mais difíceis e nos bons também. Também. Tem sido uma bênção poder trabalhar com todos. Amém, e por todos. Amém. Obrigada. Hortelinda, eu gostava muito, para conhecermos-te um pouquinho, que pudesses, para aqueles que ainda, e vários, podem não conhecer a tua história e creio que em todas as etapas nós podemos receber uma outra lição. Qual é o teu background espiritual? Ou seja, a tua família, o que é que tu recebeste como herança espiritual até chegares aos primeiros passos do caminho da Igreja Adventista? Eu já tenho falado isto muitas vezes e peço desculpa aos irmãos se me vou repetir. Ora é essa. Mas a minha experiência foi uma experiência um pouco em solitário, visto que eu não tenho background espiritual. Minha família é uma família alentejana. Não direi ateia, porque o meu pai era crente, porque acreditava que Deus existia, mas a minha mãe dizia-se mesmo ateia e tudo à nossa volta eram realmente pessoas não crentes. Não é? A vida era muito dura e, portanto, as pessoas não eram crentes. Parece que eu tive uma avó, a mãe do meu pai, que era uma pessoa muito crente. No meio da incredulidade e no meio da pobreza e da miséria e das dificuldades, ela era uma pessoa muito crente. Não sei se eu herdei alguma coisa naturalmente dessa avó. Mas, então tu nunca foste, nunca ias à igreja, não tinhas vida prática? Era muito raro ir à igreja, e à igreja nas festas populares, nas procissões, como as outras crianças, mas eu não tinha nenhuma formação religiosa, nenhuma ideia de Deus. Realmente era completamente ignorante, né? Sabia que havia o Natal, a Páscoa e o Carnaval, e mais do que isso eu não sabia o que era, nem... Não tinha nada, nenhuma formação religiosa, não. Então, e consoante tu vais crescendo, quando é que desperta em ti este conhecimento da palavra de Deus ou desta existência de um Deus criador? Sim. Eu louvo muito ao Senhor, porque eu penso que foi o Senhor mesmo que veio ao meu encontro. Penso que Ele vai sempre ao encontro de todas as pessoas. Mas eu não tinha nenhuma preocupação religiosa. Mas aconteceu uma coisa interessante, em como eu nem era batizada, não é? Como todas as crianças, eu não era batizada. E alguém me fez sentir que eu era diferente de todos os outros por não ser batizada. E eu pensei, mas eu era em bebê, não podia decidir ser batizada. Como é que eu realmente sou responsável por não ser batizada? E a senhora disse, mas tu podes-te batizar ainda. E eu disse, eu agora com 14 anos ser batizada? Porque para mim só os bebés é que se batizavam. Exato. E a senhora disse, claro que podes ser batizada. Vais falar com o padre e és batizada agora. Eu disse, pois então vou ser batizada. Se sou eu que tenho que decidir, eu decido ser batizada. Mas não tinha nenhum suporte, nem espiritual, nem nenhuma procura, nada. Sei que fui à igreja, a uma igreja, à procura do padre, para saber o que devia fazer para ser batizada. E não encontrei o padre. E ao passar pela porta da igreja, da capela, já me vinha embora.
E ao sair da porta eu tive um desejo estranho de entrar na capela. Então eu voltei atrás e empurrei a porta da capela e entrei. E era já ao crepúsculo, praticamente. A capela estava quase na penumbra, apenas os raios do sol pelos vitrais entravam. Estava vazia, não havia ninguém na igreja. Com 14 anos? Com 14 anos. Eu sei que me encostei a um lado da porta, do lado de dentro, e fiquei ali, naquele ambiente que era para mim totalmente novo, não é? Uhum. E houve qualquer coisa que se passou que eu não sei nem nunca soube explicar. Uhum. Eu senti uma presença, senti um chamado, senti que o espiritual, sim, que o religioso, Deus, que eu não, exato, sabia muito bem o que era, naquele momento me chamava, me falava, me tocava, me apelava. Uhum. E eu fiquei alguns instantes assim, não sei quanto tempo. Sei que depois saí da igreja e, ao sair da igreja, descendo pelo passeio, eu tive um sentimento de que eu não era mais a mesma pessoa. Alguma coisa me tinha acontecido que iria mudar a minha vida para sempre. E que eu teria encontrado algo que nunca mais me deixaria. Não tens consciência de teres feito uma oração em pensamento ou nada? Não, não, nada. Nada. Foi, nem sabias tão pouco. Nem uma espécie de encontro com uma, sim, presença. Sim. Para mim foi a presença de Deus, exatamente, do religioso, através, claro, claro, daqueles símbolos da igreja. E, na realidade, o Senhor nunca mais me deixou. Eu fui depois católica, batizei-me na igreja, okay, católica aos 14 anos. Fui católica praticante durante 3 anos. Toda a minha família dizia, agora temos uma beata na família. Pois. Portanto, faltava só uma beata, porque realmente ninguém era crente. E quando eu tinha 17 anos, o meu pai trabalhava numa quinta. E o patrão da quinta estava fazendo remodelações e pôs para deitar para o ferro velho, para queimar, montes de livros antigos que ele já não queria. E o meu pai era analfabeto, mas ele sabia que eu gostava imenso de ler. Eu lia tudo quanto apanhava, eu tinha uma sede por ler. E o meu pai tirou daquele monte de livros um livro que ele disse que o escolheu por ter uma capa bonita. Bonita. Tinha um barco na capa. Ele trouxe aquele livro para mim e, escondendo-o atrás, dizia, tenho uma coisa para ti, adivinha o que é? Eu dizia, não sei, um livro, porque eu já tinha trazido entretanto outros. E então ele deu-me aquele livro e o livro chamava-se Uma Verdade Desconhecida. Ah, que giro. E eu comecei a ler o livro. Que idade é que tinhas nessa altura, Felina? Eu tinha 17. Ok. 16 e 17, okay, estava aí. E eu comecei a ler o livro e eu disse, isto deve ser dos protestantes. Que eu também não sabia o que era, mas sabia que havia os católicos, falar, e os protestantes. Exato. Isto deve ser dos protestantes. E começou-me a incomodar um bocadinho. Incomodou-me um bocadinho, senti um certo incómodo e eu fechei o livro e posei-o em cima do móvel. Uhum. E não pensei mais no livro, não quis saber mais, portanto, do livro. E continuei a minha ida à igreja todos, exato, os domingos e levantava-me à igreja. Um dia o Senhor enviou à quinta onde eu morava um senhor evangélico que era vendedor ambulante e que vem vender bugigangas, pentes, graxa para os sapatos, e começou a cantar hinos e começou a falar de Deus. E eu aproximei-me daquele homem e comecei a falar com ele, a questionar, e falei-lhe da Senhora do Monte Sião, e ele dizia, Monte Sião, Monte Sião, e depois falava de citações da Bíblia, e eu achei aquilo fantástico, mas como é que este homem sabe tanta coisa? Assim, eu gostava de ser como ele, de saber o que ele sabe. E o homem ficou a falar comigo até ao pôr do sol. E depois ele foi embora e eu lembro-me de ver o seu carrinho indo pela estrada da quinta e eu ficar de pé em cima dos poiais. E eu pensei assim, e se o homem tem a verdade? Eu lembro-me naquele momento e eu disse, mas se ele tem a verdade, eu quero a verdade. E seja qual for o preço. Eu quero a verdade. E a partir de agora, vou ler o livro do meu pai. Pois. E então, voltei para casa, fui lá acima do armário, tirei o livro e comecei a ler o livro, já sem preconceitos, sem mal-estar. Li o livro era sobre o sábado. Exato. Era um livro sobre o sábado. Foi um livro que me convenceu. Na última página do livro havia os 10 mandamentos. E eu lembro-me que quando eu li os 10 mandamentos, o texto dos 10 mandamentos impactou-me de uma maneira mais forte ainda do que lá na igreja eu tinha sentido, aos 14 anos. Eu senti-me como que realmente uma autoridade, senti naquele texto uma autoridade muito grande. E então eu fiquei e eu disse, mas eu quero guardar os 10 mandamentos, incluindo o sábado, porque o livro falava que era disso. A revelação. Mas eu não conhecia ninguém que guardasse o sábado, exato, nem nenhuma igreja que guardasse o sábado.
Então eu perguntava a toda a gente, conhece uma igreja que guarda ao sábado? Porque havia evangélicos onde eu trabalhava, havia sobretudo uma jovem evangélica, e ela dizia, não, eu não conheço, é que há uma igreja que guarda ao sábado, que são os adventistas, mas eu não sei onde existe a igreja. Mas eu também não sei, podes saber onde é que existe uma igreja então desses adventistas? Ela dizia, pois eu não sei se há em Almada, não sei se há em Lisboa, olha, não te sei dizer. Queres vir à minha igreja? Eu disse, está bem, eu vou à tua igreja, mas eu quero uma igreja que guarde o sábado. Então cheguei a ir com ela, a primeira Bíblia foi comprada numa igreja evangélica, mas eu disse, não, eu quero uma igreja que guarde o sábado, mas ninguém sabia dizer-me. Então um dia eu peguei no livro e lá, entre duas folhas bem coladas, porque o livro era uma edição muito antiga, de 1940 e qualquer coisa, eu vi lá Sociedade Filantrópica Adventista, Rua Joaquim Bonifácio, número 17. Eu disse assim, isto é muito velho, já se calhar já não existe, mas eu vou escrever para aqui. Então eu escrevi perguntando se haveria alguma igreja adventista na região onde eu morava, e depois recebi uma carta onde dizia que havia em Almada e havia no Seixal. Então eu fui na primeira vez a uma igreja adventista em 1969, precisamente na semana em que a Apolo 11 chegou à Lua, porque nunca mais me esqueci do sermão que o pastor pregou, que foi sobre isso, não é? Foi a primeira vez que entrei na Igreja Adventista e graças ao Senhor de lá até hoje, graças a Deus. Hortelinda, nós já vamos continuar a nossa conversa, mas os miúdos lá em casa estão sempre à espera do seu momento da história bíblica e chegou o momento. Nós vamos então ouvir mais uma vez a Nice, que traz uma história da Bíblia para vós mais pequeninos. Vamos então escutar. Olá princesas, olá príncipes, que bom estarmos juntos novamente para mais uma história da Bíblia. Hoje vou contar-vos uma história que Jesus contou. Jesus contou que um certo homem rico, dono de várias terras, foi fazer uma viagem. Mas antes de iniciar a sua viagem, chamou três dos seus empregados e disse-lhes: olhem, eu vou fazer uma viagem, mas vou confiar-vos as minhas terras e algum do meu dinheiro. Já que me conhecem, tratem bem dos meus negócios, que eu, quando voltar, quero saber tudo aquilo que fizeram. Então, este homem rico pegou em 5 das suas moedas e deu ao primeiro servo. Ao segundo servo, confiou 2 moedas. E ao último servo, confiou 1 moeda. Ele despediu-se e partiu na sua viagem. O primeiro servo, aquele que recebeu 5 moedas, trabalhou muito, fez vários negócios e conseguiu ganhar mais 5 moedas. O segundo servo, aquele que tinha recebido 2 moedas, também trabalhou muito, também investiu do seu tempo, do seu trabalho e dedicação e conseguiu ganhar mais 2 moedas. O último servo, o terceiro, aquele que só tinha recebido 1 moeda, lembram-se? Ele pensou, o meu senhor é um homem duro. O melhor é não investir e não correr risco de perder o dinheiro. Sabem que vou enterrar o dinheiro que me confiou. Assim, quando ele voltar, eu vou ter a moeda dele para lhe entregar. E enterrou. O tempo passou e o senhor voltou da sua viagem quis saber tudinho e como tinham corrido os negócios. Então, o primeiro servo disse, eu sei que o senhor é um homem muito trabalhador e eu também trabalhei muito, esforcei-me e consegui ganhar mais 5 moedas. Assim, eu tenho 10 moedas para lhe entregar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 moedas que o primeiro servo entregou. E o senhor ficou muito contente. Servo bom e fiel. Foste fiel no pouco. Eu vou-te confiar grandes coisas. Vamos alegrar-nos, vamos fazer uma festa porque tu foste fiel. O segundo servo contou o mesmo. Eu sei que o senhor é um homem duro e muito trabalhador. Eu também me esforcei e eu consegui ganhar mais 2 moedas. Tenho agora 4 moedas para lhe entregar. E o patrão também ficou muito contente e disse o mesmo. És um servo bom, um servo fiel.
Foste fiel com o pouco que eu te dei. Eu vou-te confiar grandes coisas. Vem comigo. Vamos fazer uma festa. Depois foi a vez do terceiro e último servo a explicar aquilo que tinha feito. E contou: ai, eu sei que o senhor é um homem duro e severo. E eu tive medo de perder o dinheiro que me tinha confiado. Então eu enterrei. Aqui está a moeda que me confiou. Não perdi nada. Ai, mas o patrão não gostou nada. Servo mau e preguiçoso. Como é que foste capaz de enterrar aquilo que eu te confiei? Pelo menos tinhas posto no banco e eu agora poderia receber o juro desse dinheiro. E o patrão ficou muito triste, muito, muito desiludido. Sabem, Jesus com esta parábola queria nos contar algo muito especial e muito importante. Jesus queria nos explicar que quando fazemos algo bom, quando utilizamos os nossos talentos, por mais pequeninos que sejam, Deus vai multiplicá-los e vamos ter mais e poder trabalhar para Jesus. Quando, pelo contrário, como fez aquele terceiro servo, não utilizamos os nossos dons, quando enterramos os nossos dons, vamos perdê-los, porque um talento enterrado é um talento perdido. Eu tenho a certeza que vocês querem ser como o primeiro e como o segundo servo. Querem utilizar os dons que Deus vos deu. Se vocês sabem tocar um instrumento, se sabem cantar bem, se fazem bons desenhos, se são simpáticos e gostam de visitar os outros, eu tenho a certeza que vocês vão usar esses dons que Deus vos deu e vão ajudar os que estão à vossa volta. Vão ser mais felizes, vão tornar as pessoas que estão à vossa volta mais felizes. E Jesus vai ficar contente, tal como este patrão, e vai-vos confiar mais dons, mais capacidades e vão poder assim contribuir para que os outros tenham uma vida melhor, mais feliz e vocês também. Deus vai ficar feliz, Deus fica feliz quando tu usas os teus dons. Um grande beijinho e até ao próximo programa. E tivemos mais uma história bíblica e é sempre bom nós ouvirmos as histórias que Jesus tem para nós e todas as lições que nós podemos encontrar em cada história que realmente ajudarão a nossa caminhada, as nossas decisões, ainda nestes dias que nós aqui estamos, antes da volta de Jesus. Nós continuamos a nossa conversa com a Hortelinda. Portanto, tu estavas na primeira vez que entraste no Templo Adventista e, portanto, sim, até hoje, pela graça de Deus. Uma pergunta que facilmente pode surgir, mas também compreensível já pela primeira parte daquilo que tu partilhaste connosco, que foi esse chamado muito pessoal que tu sentiste de um Deus que até desconhecias que existia, mas que realmente acabaste por encontrá-lo de uma forma única, de uma forma única. Eu acho que Deus se manifesta de forma única para a todos pessoa. Nós. Como é que tu vieste, portanto, ao ministério? Porque durante vários anos, aliás, quantos anos é que tiveste no ministério, Hortelinda? Portanto, 20, com a responsabilidade ministerial, 22 anos. Sim. Como é que tu chegas aí? Portanto, tu, quantos anos estás na igreja? Portanto, foi mais ou menos com 17 anos que começaste à igreja. Exato, 17, pela primeira vez. E depois a questão dos estudos, como é que paraste no ministério pastoral? Portanto, foi o chamado do Senhor também. Eu senti imediatamente muita vontade de trabalhar para o Senhor, como todos os novos convertidos. É verdade. Sentimos essa vontade de trabalhar para o Senhor. Devo dizer que para mim, eu compreendo às vezes os jovens foram criados na igreja e dizem, eu gostava de sentir isso, porque para mim Jesus foi uma paixão. Pois. Como vês, eu conheci a igreja aos 17 anos, exato, o que quer dizer que Jesus ocupou um espaço da minha vida que foi toda a minha juventude. Exatamente. Desde os 14 até depois aos 17 encontrei a igreja adventista. Exatamente. E portanto continuou. O meu de grande desejo era trabalhar para o Senhor, mas eu nem tinha nem ideia de ser pastora. Exato. Nem nada disso. Mas o pastor que me batizou dizia, mas você pode estudar para ser obreira bíblica. Eu dizia, mas isso é possível. Sim, só que precisa de ter o quinto ano, que era agora pois, o nono ano. Exatamente. Eu só tinha a quarta classe, eu trabalhava numa fábrica de lanifícios. E quando eu tinha 21 anos, eu comecei a estudar à noite para poder preparar-me para vir a ser obreira bíblica. E então comecei a estudar, a fazer o primeiro ano, segundo ano, terceiro ano, e estudei os 7 anos. E no final do sétimo ano, entretanto, eu tinha perdido um bocadinho a ideia porque eu não tinha dinheiro para estudar. Eu soube que ir estudar para a Colônia era muito caro. Entretanto, o meu pai tinha falecido, eu tinha 18 anos. Quando ele faleceu, a minha mãe era viúva e eu não tinha como pagar os estudos.
Então depois um irmão é que me convenceu a ir colportar, eu colportei, consegui ganhar dinheiro para pagar os estudos, para deixar a minha mãe, e realmente, como eu costumo dizer, um dia de manhã eu peguei na minha mala de cartão e fui. E fui realmente para a Espanha, depois fui para a França, uhum. e portanto aí tirei o meu curso com muitas bênçãos do Senhor. Uhum. Porque como eu digo, eu estava realmente em busca sempre. Uhum. Uhum. A palavra de Deus era uma riqueza para mim, uhum. eu estava apaixonada por ela. Uhum. E portanto o meu curso de teologia foi qualquer coisa que me satisfez muito, que me aportou muito e que me trouxe muito. E foi assim que, quando terminei, vim trabalhar, portanto, para Portugal. E tu fazias ideia, quando mesmo estavas a fazer os estudos de teologia, percebias já qual ia ser o teu ministério, mesmo de forma prática? Viste-te logo dentro de uma igreja a trabalhar como obreira? Sim. Ou projetavas outra coisa? Sim, porque uma coisa que me ajudou muito nos meus estudos é que eu tinha já uma experiência prática. Pois. Eu não me converti e fui estudar. Exato. Eu converti-me aos 17 anos e eu fui estudar, tinha 28. Exatamente. Ou seja, eu fiquei 11 anos na igreja, onde uhum. eu era diretora de escola sabatina, de jovens, de trabalho missionário. Pois. Tinha sempre, porque como era jovem, davam-me realmente muitas possibilidades. A igreja foi uma bênção para uhum. mim. Eu tenho um espírito muito profundo da comunidade. Uhum. Eu gosto imenso da minha igreja, uhum. gosto muito dos meus irmãos. Uhum. Eu tenho este espírito de fraternidade porque esta igreja me deu muito. Exato. Não só a nível de conhecimento, mas de carinho, de uhum. valorização. Uhum. A igreja deu-me muito. Uhum. E, portanto, eu sou muito grata ao Senhor e, e o que Ele me deu através, portanto, da sua igreja. Então eu tinha já uma experiência de igreja bastante, bastante grande, o que realmente me fez perceber qual seria o meu trabalho. Depois só trabalho. Que eu pensaria que trabalharia sempre só como assistente. Exatamente. De um pastor. Exatamente. Né? Porque as mulheres não trabalhavam. Exatamente. Sozinhas. Então vim para Portugal para trabalhar como assistente. Tu, entretanto, quando estás em Colonge, é aí que conheces o teu marido. Eu conheço o meu marido em Colonge, também é uma coisa interessante, não teremos tempo de falar nela, mas ele foi meu professor de música. Ah. E eu costumo dizer, não aprendi nada do piano, mas conquistei o pianista. Pronto! trouxeste o piano e o pianista. Trouxe o piano e o pianista, eu era pastora e ele tocava piano. Exatamente. Que é o contrário que geralmente acontece na família pastoral. Exato. Então, quando vens para Portugal, o Michel também te acompanha. E, portanto, vocês já vinham casados? Não, ainda não. Eu venho para Portugal solteira, trabalho um ano em Portugal. Okay. Depois o Michel vem cá declarar-se e pedir-me para me casar com ele. Ah. Eu volto para a França, fico 5 anos em França. Ah. Quando voltamos para Portugal, então aí já como família, já temos a nossa filha, Nathalie. Viemos apenas por 2 anos, eu falei ao pastor Morgado, por 2 anos, quero fazer uma experiência pastoral em Portugal. Ele disse-me, vem, o meu marido veio comigo e já lá vão e 25. Pronto, e ficaste os 20 e tal anos. Ficaste os 20 e tal. Porto Linda, quando nós falamos de ministério pastoral, e sei que isto, numa perspectiva feminina, pode ser, portanto, sentida de forma diferente, o trabalhar na igreja, o estarmos com as pessoas, a nossa própria sensibilidade e abordagem, que às vezes pode diferir um bocadinho se somos homens ou não. Exatamente. Se tu pudesses dizer, no teu ministério pessoal, quais foram os maiores desafios e as grandes alegrias? Porque não é fácil, e nós sabemos que, eu costumo sempre dizer, gerir emoções, pessoas, corações, não é a mesma coisa que pegar numa peça e tentar moldá-la. Se ela não for à primeira paulada, vai à segunda, mais ou menos. Mas sim, as pessoas são pessoas, há emoções, há um todo que se tem que gerir. Se tu pudesses dizer, ao fim de todos estes anos, o maior desafio que tu achastes que tiveste no teu ministério, o que é que tu partilharias? Olha, eu, para mim, o maior desafio, para mim pessoalmente, era mais a nível técnico, a nível de organização. Okay. Foi-me muito difícil gerir a vida pastoral e a minha vida familiar. Exato. O ser casado, ter uma criança pequenina, bebê ainda, ter a minha casa e todas aquelas coisas que estão sempre pegadas às mulheres e que não nos deixam... Inerentes, portanto, ao nosso papel de mulheres, donas de casa, de esposas, de mães. E depois ter três igrejas, eu tinha de ter 3 igrejas, para mim representava um desafio muito grande e penso que algumas vezes me deixei arrastar pelo stress. O stress foi um inimigo permanente na minha vida pastoral. Mas pronto, o Senhor me ajudou sempre, fui conseguindo superar. Não tenho o sentimento de ter prejudicado a minha família, nem tenho o sentimento de ter prejudicado o ministério, a obra. Tenho o sentimento de não ter feito realmente tanto quanto eu poderia se tivesse mais disponível, se não tivesse tanto
tantos apelos, não é? Esse foi talvez o ponto mais negativo para mim. Algumas vezes desejar fazer mais e não conseguir. Será que o facto de a gente, como, pelo menos eu falo pela minha própria experiência também, como mulher, o facto de a gente se envolver muito emocionalmente com as coisas, eu acho que um homem tem maior capacidade mais de distanciamento e de racionalização e de separação das coisas. Sim. Eu creio que nós temos um bocadinho mais dificuldade nisso. Será que isto também traz um fardo e um peso que é difícil de gerir? Sim, a mim as pessoas não me cansavam, sinceramente. Não eu é o cansaço, mas é a nossa responsabilidade. A responsabilidade. Eu penso que um dos pontos fortes no meu ministério é, como eu te digo, eu recebi muito da Igreja e penso que aprendi a dar à Igreja. E penso que um dos pontos fortes foi precisamente uma boa relação que eu tinha com a Igreja. Por ser mulher, pastora, fui logo das primeiras, tinha a vida irmã Maria Augusta Pires. Exatamente. Mas eu não tive nunca nenhum problema, nem com irmãos, nem com irmãs. As pessoas aceitavam-me muito bem, eu tinha um bom relacionamento com eles. Implicava-me muito na vida das pessoas, da comunidade. Isso enriquecia-me muito. Exato. Eu sou muito eclesiástica, estou muito eclesial, porque realmente eu sou uma pastora no sentido de estar com as pessoas, de acompanhar, de falar, de criar intimidades, e realmente foi um ponto forte no ministério, porque pude ajudar famílias, acompanhar, consolar. Tive este ministério da consolação. Portanto, para mim, esse não representou um problema. Agora, realmente era a muita quantidade de coisas a fazer. A gestão de tudo. E depois eu tenho o meu marido que me ajudou sempre muito. Mas uma coisa é a ajuda de um marido a uma esposa e outra coisa é a ajuda de uma esposa a um marido. Portanto, havia muitas coisas que ele não me podia ajudar, não sabia cozinhar, não sabia... Claro, muitas coisas que sempre ficava comigo. Exatamente. Tu deves sentir isso também na tua família. Ainda que o teu marido também seja pastor e tenha uma outra visão. Claro. O meu marido foi realmente um grande apoio para mim. Eu chegava a dizer aos irmãos... Muitos de vocês não podiam ser maridos de pastores. Ora bem, isso é verdade. Como o meu marido é, não é? E como acontece também, dá às vezes algumas mulheres terem dificuldade em ser esposas de pastores. Também um desafio, sem dúvida. É preciso ter uma grande capacidade de encaixe, de disponibilidade, de renúncia. É verdade. De renúncia. De espírito de serviço constante. De espírito de serviço, de confiança. É isso. De confiança. Exatamente. Então, realmente foi uma bênção. Eu digo, o senhor queria mesmo que eu viesse para aqui, porque se me tivesse dado outro marido, não era possível. Verdade. Não era possível. De desafio agora, de grande alegria, que tu Esta foi uma grande alegria, a vida realmente na comunidade. Okay. E outro aspecto foi uma grande alegria, era ver o despertar das pessoas também no interesse espiritual. Ver como o Senhor as guiava, como fazia luz na mente delas, como as convertia. E aprendi muito a ser humilde, sobretudo, porque realmente nós somos apenas instrumentos. Como o Espírito Santo trabalha no coração, na vida das pessoas, vai abrindo caminhos e faz milagres realmente na vida das pessoas em resposta à oração e às dificuldades. Portanto, foi esta certeza de que Deus é real, está presente, a obra é dele. É verdade. A obra é dele. Portanto, podes confiar, porque és instrumento. Amém. Hortelinda, um dos hinos que tu mais aprecias, aliás, tu tens vários, mas um que nós vamos partilhar neste momento para podermos cantar todos juntos neste encontro de famílias nesta noite ao pôr do sol, o hino 135, guarda, vê se muito falta. Ou seja, é uma chamada de atenção para estarmos sempre vigilantes e atentos realmente àquilo que nós mais ansiamos e desejamos, que é a volta do Senhor Jesus. Então vamos cantar todos juntos este hino de louvor e voltamos logo após o hino. Logo junto.
Sem dúvida que falta bem pouco tempo e louvado seja Deus por isso, para a volta de Jesus, porque por vezes, sem dúvida, que pode vir o desânimo, pode vir o cansaço, mas também graças a Deus que continuamos a ter a sua palavra e continuamos a ter esta certeza de que as promessas de Deus são sim e que Ele prometeu que vai voltar em breve e nós acreditamos nisso todo o nosso coração e, aliás, todos os sinais indicam isso e, portanto, perseverando e tendo coragem e alento para continuarmos nesta caminhada que em breve vai findar com a volta de Jesus. Nós continuamos a nossa conversa, Hortelinda. Agora, numa última parte que eu gostaria muito que nós pudéssemos tocar também, visto que as pessoas que muito te amam e, como tu dizias, e é verdade, és muito acarinhada pela Igreja, muitos são aqueles que te têm no coração e que também, durante muito tempo, oraram por ti, pelo teu desafio de falta de saúde. E, portanto, no fundo, sentimos-te parte, somos tua família nas nossas intercessões e no carinho que temos por ti, porque tens sido, sem dúvida, uma mãe de Israel e tens sido uma querida na vida de muitas pessoas. Hortelinda, se pudesses partilhar connosco esse momento, poderia dizer, menos bom, que foi realmente a falta de saúde, mas, pela graça de Deus, também o poder maravilhoso que sentiste da parte do Senhor ao intervir tão poderosamente na tua vida, em várias fases da tua vida. Sim. Se puderes partilhar um bocadinho connosco. A minha saúde é uma questão um pouco estranha. Eu sempre fui uma pessoa muito sólida a nível de saúde. Trabalhei muitos anos, tenho 40 anos de descontos para a Caixa, e eu nunca estive de baixa, a não ser quando estive doente com estes problemas oncológicos que eu tive. E quando eu tinha 47 anos, eu tive um cancro de mama. E eu parei durante 3 anos e meio, e depois foi-me pedido para eu voltar, e foi-me dado o departamento que tu agora diriges, que é o departamento, portanto, da família. E eu aceitei o departamento de família e reintegrei o ministério, portanto, e senti-me bem, senti-me curada. 10 anos depois, praticamente 10 anos depois, apenas num controle vim a descobrir que eu tinha, portanto, um adenocarcinoma, um cancro de estômago, já bastante avançado, embora não tivesse nenhum sintoma. Então, aí realmente fiquei muito perplexa, porque eu dizia: Senhor, mas eu já tive a minha dose, não é? Já tive um problema de mama, agora um problema de estômago. Entretanto, tinha tido também uma displasia numa vista. Eu disse-me: mas o que é isto? Quer dizer, sempre me sinto sólida, anos e anos não tomo nenhum comprimido, e quando me acontece alguma coisa... É tão intensa, sim. É logo uma coisa tão grave. Então foi algo que me fez pensar. O cancro da mama eu liguei muito ao stress que eu vivia, mas o cancro do estômago, digamos de passagem, que o ministério no Departamento de Famílias era, apesar de tudo, mais calmo do que nas igrejas. Exato. Para mim foi. Exato. Era um trabalho diferente. E eu não associei ao stress, eu não sei porque é que eu tenho também mais um cancro. Mas a verdade é que é um cancro grave, é um cancro já metastasiado, embora esteja tudo muito calmo. E por esse motivo eu decidi parar. Eu consultei o Senhor naquelas maneiras que nós temos de cada um de o consultar, pessoais. E eu senti que o Senhor me dizia que eu devia de parar o ministério. Eu trabalhei quase um ano na Igreja Central, ajudando o pastor Enoque Nunes, mas depois realmente eu estava extremamente cansada e vi que não podia dar o que devia, e isso também me estressava bastante, então eu decidi parar, e parei. Estou parada há pelo menos 2 anos, embora eu continue a trabalhar, mas a um ritmo diferente, sem a imposição da responsabilidade do dever de cumprir, de estar presente em todas as atividades. Continuo a trabalhar para o Senhor. E é verdade que eu lembro-me que eu questionei o Senhor sobre se devia parar ou continuar. E não digo qual foi o método, mas o Senhor disse-me que eu devia de parar. Eu disse: então, mas Senhor, então eu paro e vou ficar em casa sem fazer nada. O que é que Tu queres que eu faça? E Tu me respondes muitas vezes pela Tua palavra, esse meio que, pelo qual há muitos anos conversamos. Então diz-me pela Tua palavra o que é que eu devo fazer. E na realidade eu abri a palavra do Senhor e calhou-me um capítulo do profeta Isaías, em que ele diz: vós os atalaias que estáis sobre os muros de Jerusalém, não vos caleis até que eu ponha Jerusalém como louvor de toda a terra. É um texto que está dentro de um contexto
um bocadinho árido, mas este texto é muito claro. E eu compreendi que o Senhor queria que eu continuasse a trabalhar para Ele, pregando, anunciando a Sua Palavra, falando, atendendo aos pedidos que me são feitos, mais neste sentido da pregação da Palavra muito do que bem. Outros. E é isso, portanto, que eu tenho estado a fazer. Quanto à minha doença, eu tenho aprendido, sobretudo, a humildade. Porque nós, muitas vezes, sentimos-nos especiais e somos especiais para Deus. Mas temos de ter humildade de crer que somos todos especiais, cada um é especial à sua maneira. E eu pensava que, por sermos crentes, não seríamos atingidos da mesma maneira que são os outros, não é? E como já tive 3 cancros, eu digo, Senhor, na realidade, eu não sou mais do que ninguém. E possivelmente chegou o meu momento de partir desta terra, como tantos outros partem. Senhor, eu quero estar pronta para quando isso acontecer. Isso assusta, Torquelinda, esta questão de por vezes nós termos esta, mais do que nunca, esta consciência de que realmente a nossa vida é muito, pode ser efêmera, muito passageira, é um sopro. Isto assusta-te. Há momentos que pode criar alguma ansiedade, sobretudo pelos nossos familiares. Exatamente. Eu chego a pensar que se eu vivesse sozinha, era mais e não fácil. Tivesse ninguém, compreendo. Eu poderia morrer, não teria nenhum problema. Compreendo. Mas com aqueles que amo e que me amam, para quem eu sou importante, mais por eles, se calhar até nem é verdade, não sei, eu penso que é por eles. Parece-nos menos, isso, parece-me que é isso. Eu digo, Senhor, eu gostaria de continuar, mas eu não sou mais do que os outros. Se os outros partem, quando chegar o meu momento de partir, portanto, eu vou ter que aceitar isso. E, portanto, eu aceito realmente que a minha vida esteja... Eu aceito de ter a minha vida presa por um fio, não é? Como a espada de Demóclos, não é? Verdade. Então, eu realmente digo, de um momento para o outro, a coisa pode disparar, e realmente acontecer-me o que acontece a milhares de outras pessoas. Mas eu agradeço muito ao Senhor, porque eu aceito que é assim, eu tenho a vida eterna, mas não é aqui, é na eternidade. Aqui a minha vida é tão limitada como a de qualquer outro ser humano. E aceito isso e, com a graça do Senhor, eu não vivo sob essa pressão nem sob essa espada. Isso pode acontecer em alguns momentos de stress, mas se não, eu passo... semanas, meses, que eu não penso até que estou doente. Exato. Porque, graças ao Senhor, a doença parece estar estacionária e eu faço uma vida normal, como normal, tranquilamente, e, portanto, vivo em paz e não vivo com essa sombra no horizonte. Eu sei que ela está lá. Sim. Eu sei que essa nuvem está no horizonte. Claro. Mas eu sei que ela está em todos os horizontes. Para todas as pessoas. E faz o que o Senhor diz, então, é um dia de cada vez. Um dia de cada vez, tendo a minha vida, colocando a vida nas mãos do Senhor cada dia e esperando dele tudo. É verdade. E aceitando dele tudo. Amém. Hortelinda, eu gostava muito que tu pudesses deixar uma palavra e possivelmente e de forma mais particular a tua vida, o teu testemunho, o teu trajeto ministerial pode ter tocado a vida de uma jovem, de uma irmã, que, quem sabe, pode-se sentir um chamado e também um desejo de trabalhar na obra de Deus. Que palavra é que tu deixarias para as jovens, para as irmãs, que até possam ter esta vontade, mas está ali escondida ou receosa, por uma questão ou por outra, por um ou outro comentário, ou mesmo pela sua própria personalidade? Que conselho tu darias a jovens e irmãs que possam estar a sentir um desejo de trabalhar para Jesus? Eu dizia de orarem muito. E de se deixarem conduzir. E se o chamado do Senhor, pelo menos foi comigo, foi assim, se o chamado do Senhor é real, o Senhor tomará todas as providências para que elas façam este percurso. Porque este percurso, às vezes, eu tenho a impressão que o fiz apesar de mim. Que o Senhor o quis. E foi o Senhor que preparou. E é agora, quando eu olho para trás, que eu digo, realmente, Senhor, Tu querias que eu fizesse este percurso. Não o fiz, se calhar, da maneira tão boa como tu quisestes, mas este foi o percurso que tu querias que eu fizesse. E eu tenho a certeza que o Senhor me guiou até aqui e Ele guiará também todas aquelas que realmente desejem servir o Senhor. Pode ser no trabalho ministerial, pode ser em qualquer outro trabalho, em qualquer outro ministério. Exatamente.
porque eu agora não estou no trabalho pastoral e continuo a ter no o meu ministério. Sem dúvida. Portanto, todas sem as irmãs dúvida. Podem e devem descobrir Exatamente. Qual é a vocação que o Senhor Exatamente. Tem para elas, onde quer que estejam. Se o Senhor quer que elas vão mais longe na formação, o Senhor as orientará Sem dúvida. E as guiará. Muita oração e deixar-se conduzir. Amém. É o que eu lhes diria. Amém. Hortelinda, muito obrigada por ter estado connosco Foi neste prazer programa. Estar contigo. Continuamos a pedir ao Senhor que Ele conduza a tua vida, que te abençoe, assim como os teus queridos também. Muito e que obrigado. Em todas as circunstâncias continues a ser usada por Ele e de forma tão sábia e poderosa como Deus te tem usado ao longo destes anos. Amém. Querida, podes orar connosco louvado. E Sim, por nós claro, faz favor. Podemos orar. Altíssimo Deus, querido Pai, quão bom, Senhor, é vir à Tua presença. Amém. E quão bom é lembrar as Tuas bênçãos, Senhor. Amém. Eu te dou graças pela maneira bondosa, misericordiosa, como Tu me conduziste ao longo da minha vida. Obrigada. Graças, Senhor. Obrigada. Graças porque me foste buscar, porque me trouxeste, porque me conduziste, porque me usaste, Senhor. Amém. E eu obrigada porque continuas comigo. Amém. E a usar-me de maneira diferente. Mas Tu continuas a dirigir o meu caminho e a minha vida. Amém. E isso, Senhor, é a maior das bênçãos. Obrigada. Sabermos que não estamos sós, que estamos acompanhados. É verdade. E que Tu diriges a nossa vida. Amém. Tu dês, Senhor, a todos os Teus filhos que nos estão a ouvir, esta mesma certeza de que Tu estás com eles e que Tu os conduzirás e que a obra que Tu começaste neles, Tu a terminarás até ao dia de Jesus Cristo. Amém. Dá-nos por isso fé, confiança, abandono e ajuda-nos a sermos humildes e mansas como Jesus. Amém. Para que cada dia Tu nos mostres o caminho que devemos seguir. Amém. Continua, Senhor, a tocar aqueles e aquelas que Tu queres chamar para Te servirem de maneira especial. Que eles possam sentir com força e inequivocamente, Senhor, o Teu chamado. Amém, e abençoa também cada filho Teu, onde Amém, quer que se encontre. Pai. Cada família, que todos, Senhor, possamos ser altamente abençoados. Uhum. Sentir essas bênçãos, agradecê-las e multiplicá-las assim, partilhando-as também com os outros. Amém, abençoa o Teu povo. Abençoa a Tua obra. Amém. E que o Teu reino venha, Senhor. Amém. É o que Te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigada por ter estado connosco. Terminamos mais um programa e, se Deus quiser, encontramos-nos de hoje a 15 dias. Um sábado feliz para todos vós. Música.